Olá pessoal, uma honra falar com vocês de novo. Passando aqui para dar um breve recado. Logo, logo vai aparecer uns vídeos novos aqui no canal. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a você, inscrito que permaneceu aqui, a você que está chegando também, seja bem-vindo. E é isso aí, compartilhe, vamos fazer essa mensagem se espalhar. Parei aqui no lugar onde eu gravo, onde estou gravando hoje. Aqui era o lugar onde eu fazia aula de teatro. E é isso. Passei uns tempos longe aqui do canal, mas é por uma boa causa. Eu fui estudar, melhorar e criar um conteúdo bom aqui pro canal. E é isso. Mas estou muito feliz que você ainda esteja aqui. Você que está chegando também, seja bem-vindo, como eu já disse. E nesse tempo todo, eu tinha um projeto voltado à música, né? Já há muito tempo que eu queria fazer isso. E aí eu aproveitei, né, que a gente estava esse tempo todo em casa, e eu, no meu caso, estava sem poder trabalhar. Mas aí eu pensei, eu vou fazer aula de violão, aula de canto e gravar os vídeos aqui pro canal. Então é assim, já tem uma série de vídeos gravados. Demorou um tempinho para ficar para serem gravados, né? Que eram muitos vídeos. Agora a gente vai editar, a passar por uma edição. Eu vou levar na casa de um amigo meu. E se Deus quiser, logo logo vai aparecer vários vídeos aqui novos. Algumas músicas que contam um pouco da minha história, que tem muito a ver comigo, não são composições minhas. Gostaria que fosse, né? Mas não são. Quem sabe um dia, estou trabalhando para isso, estou estudando bastante para compor boas músicas também, músicas autorais. Mas enquanto isso não acontece, para o canal não ficar muito tempo sem vídeo, eu comecei a gravar, já tem muitos vídeos gravados. E agora vai passar por uma edição. E aí vai aparecer aqui. Eu espero que você goste, que você curta bastante, porque além assim de dar um trabalho para fazer, tem a dificuldade pelo fato de não ser cantor profissional, né? Quero muito ser um dia, né? Tô trabalhando muito para isso. Mas aí eu fui aproveitando esse tempo e fui gravando. Gravei vários vídeos e posso dizer que foi uma experiência muito boa, gostei bastante. E aí é isso, gravei assim, tipo, várias músicas que tem a ver com a minha história, músicas que me acompanham aí ao longo dos anos. E é isso. Espero que você goste, que passe algo, um conteúdo bom pra ti. E vamos lá, vamos que vamos, né? Vamos ver se dá certo. Deus ajuda que vai dar certo, sim. É isso. Fiquem bem. Até uma próxima. E muito obrigado mais uma vez por você que permaneceu aqui no canal. Muito obrigado. Tamo junto, viu? Valeu.